Magazine Shopix traz para vocês mais uma promoção por tempo limitado. Pano de prato Soft Plus High Tech. Foi eleito o melhor pano em 2019. Tá vendo? Ele absorve totalmente a água. Ele não solta fiapo nenhum. Ótimo para limpezas da cozinha, banheiro. Ótimo também para você usar nos cuidados com bebês. Muito fácil de lavar. Você vai ver agora, não precisa usar detergente. A promoção, você leva 3 e paga apenas 2. O pacote com 3 sortidos. Promoção exclusiva aqui do Magazine Shopix. Corre lá. Ainda vou te dar frete grátis para todo o Brasil.